várias rodovias mineiras estão prejudicadas por conta das chuvas. A estrada que faz ligação à cidade de Cerro, que fica em Sabinópolis, acabei de falar do Pedro aqui, ó. Aí ele dando show pra gente aí, ó. É uma delas, né? É o principal acesso da região para transportar pacientes que fazem o tal do TFD, né? O tratamento fora do domicílio, em Diamantina, por exemplo, né? Condutores precisam usar rotas alternativas por causa das interdições. E agradecendo já as imagens aí do nosso amigo Pedro Cacau, tá aí a reportagem, pode balançar. A BR-259 entre as cidades de Sabinópolis e Cerro está totalmente interditada. As chuvas que atingiram a região provocaram o afundamento do asfalto neste trecho e a enxurrada partiu a rodovia ao meio. Os tubulões estavam amassados e não suportaram a força da água. Um morador disse que pode ceder parte do terreno dele para construir um desvio. Procurar saber se tem algum local para fazer o desvio. A gente falou que tem, se quiser, tem aqui o local para fazer, que antigamente, quando estava mexendo aqui, passava a estrada antiga, ela pegava naquela direção daquela placa, descia aqui, tinha uma ponte antiga aqui também, hoje não tem mais, porque não deu manutenção, e também ninguém fez caso dela, porque ia sair isso aqui. Ficou pronto, veio cá, e agora afundou. Esta imagem mostra comerciantes de queijo carregando os produtos por um abismo. Um problema parece puxar o outro. No início do ano passado, o DER, Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, havia interditado a rodovia para o tráfego de veículos pesados. Segundo o órgão, a medida visava evitar o colapso do bueiro triplo tubular metálico que existia no local. Por meio de nota, o DR informou que o trecho da rodovia que corta Sabinópolis faz parte de um processo de recuperação. Ainda por meio de nota, o departamento informou que o local já foi interditado e que agora um estudo para avaliar a melhor solução do problema está em andamento. Ainda por meio de nota, o DR afirma que o órgão tem trabalhado em regime de plantão em todas as unidades regionais durante o período de chuvas. O presidente da Câmara de Sabinópolis, vereador Demerval de Pinho, do PDT, reforça que a recuperação do trecho é muito importante, porque é a principal via de acesso da região utilizada para levar pacientes que fazem tratamento de saúde em Diamantina. Que não seja, traga mais problema grave, principalmente na saúde. Tem médico no Cerro que atendeu hoje em Sabinópolis, não vai porque não tem passagem. E assim tem médico de Goiânia que atende no Cerro, não vai também. A saúde é a maior preocupação nossa aqui. Mas também não podemos esquecer a economia, o transtorno que está dando nos usuários dessa estrada. Com a interrupção do trânsito na rodovia, os condutores precisam usar rotas alternativas. Caso o destino seja para Cerro, os condutores têm como opções as cidades Santo Antônio do Itambé, Serra Azul de Minas, Rio Vermelho, Martelândia e Guaiães. Se o destino for Sabinópolis, os motoristas devem retornar de Guaiães. Válido reforçar que algumas estradas também apresentam danos por causa das chuvas. Tem esse transtorno de infraestrutura, né, na nossa região.